O Bom Dia Alerj traz os seguintes destaques nesta terça-feira, 14 de maio. Tecnologia contribui no reforço de ações de combate a crimes ambientais e desmatamento da Mata Atlântica. Parque Radical de Deodoro conta com atividades esportivas gratuitas. O Museu do Samba é declarado Patrimônio Histórico e Cultural e Material do Estado. O Bom Dia Alerj começa agora. Bom dia. Caxias e Nova Iguaçu devem ganhar novas unidades do DECRAD, a Delegacia de Crimes Raciais e Delitos de Intolerância. A informação foi anunciada durante a audiência pública da Comissão do Cumpra-se da Alerj, realizada nesta segunda-feira no auditório da Escola do Legislativo. O evento foi organizado para celebrar os 14 anos de criação do programa Rio Sem LGBTI-fobia e para fazer um balanço das políticas públicas de combate à discriminação no estado do Rio. O Grupo Arco-Íris apresentou um estudo produzido em parceria com a Aliança Nacional LGBTI+, que realizou um mapeamento de políticas públicas de combate à LGBTI-fobia nos 27 estados da federação. O documento aponta que o Rio de Janeiro foi o estado que mais produziu leis de combate à discriminação, o que, infelizmente, não significa a diminuição dos índices desse crime. Cláudio Nascimento, presidente do Grupo Arco-Íris, acredita que é preciso ampliar o leque de ações dessas políticas públicas que hoje estão, em sua maioria, sob o guarda-chuva da Secretaria Estadual de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos. Segundo o estudo, é preciso trazer para o centro do debate outras secretarias e estruturas do Estado que possam desenvolver ações e estratégias mais efetivas em prol da comunidade. Ainda falta o quê? Uma interlocução de diversas outras áreas para que efetivamente a gente consiga capilarizar mais o entendimento da sociedade para diminuir o preconceito e para que as vítimas também possam ter um maior tipo de suporte. Ainda falta ação concreta no campo da saúde, ações de educação para prevenção à violência, estruturação de políticas públicas nos municípios diversas partes do estado do Rio de Janeiro. O grupo Conexão G apresentou um levantamento sobre a violação de direitos da comunidade LGBTI em territórios de favela. Além da violência verbal e física, o documento também faz apontamentos quanto à empregabilidade, acesso à educação, à saúde e às questões de gênero e raça. Diretora do grupo, Gilmara Cunha, falou sobre a importância de se reformular a legislação para o cenário atual, a fim de garantir mais protagonismo à população LGBT, que também está nas periferias. Esse estudo ele vai mostrar não só, vai dar visibilidade a esses corpos invisíveis, né? Porque quando a gente pensa no movimento LGBT, a gente pensa no movimento de classe média e branco, que acessa a universidade, que está nos espaços de poder, e ainda a gente não estar nesse lugar, né? E isso me recorda quando se pensa a construção da criminalização da homofobia, por exemplo. Essa lei ela não vai ser aplicável para mim, porque eu resido num território que é dominado pelo narcotráfico e o meu agressor é 3 casas da minha. Como assegurar a vida dessas pessoas? O Estado ainda não está preparado. A Secretaria de Polícia Civil do Estado foi representada pela assessora de Participação Social e Diversidade da Corporação, Cláudia Otília, que falou sobre o trabalho de capacitação que vem sendo desenvolvido dentro do curso de formação dos policiais, sobre a reformulação de alguns procedimentos internos e da criação de 2 grupos de trabalho para rever protocolos institucionais que já estão sendo executados, um voltado para as questões LGBTs e outro para questões de cunho religioso. Rever protocolo de atendimento, né? Porque quem está no atendimento é quem recebe aquela demanda e precisa estar instrumentalizado, saber a correta forma de tratamento. A gente está elaborando materiais informativos, tanto para o público interno quanto para o público externo, entendeu? Estruturando capacitações tanto para quem está na Cadepol em curso de formação, quanto para os policiais mais antigos. O coordenador do programa Rio Sem LGBTI-fobia fez um balanço dos 14 anos do programa, que hoje conta com 20 equipamentos.
18 centros de cidadania e 2 centros comunitários LGBTIs espalhados pelo Estado. Somente em 2024, já foram realizados quase 7 mil atendimentos. As principais demandas são motivadas por violência, sofrimento psíquico e busca por direitos. A gente tem aí uma estrada ainda que a gente tem que consolidar cada vez mais em um propósito de política pública efetiva, né, para que a nossa população LGBTQIAPN+, possa ter realmente seus direitos, né, suas conquistas efetivas no Estado do Rio de Janeiro. Né? A gente ganha aí no ano passado o prêmio de melhor política pública do Estado do Rio de Janeiro, mas a gente precisa consolidar nesse ano de 2024 esse primeiro lugar, fazer a concretização dessa política efetiva não só na assistência social e direitos humanos, mas também em educação, a gente tem trabalho e renda, a gente tem a segurança, que é uma parte ainda que muito nos aflige, porque a gente tem ainda, né, o Brasil como o país, no ranking do país, que mais mata essa população, mais discrimina essa população LGBT. A subsecretária estadual de Desenvolvimento Social e Direitos Humanos, que representa o órgão apontado pelos estudos como o que vem implementando ações mais efetivas em prol da comunidade LGBTI+, falou sobre a importância de dialogar com outras secretarias de Estado para promover ações mais efetivas para essa problemática. Essa audiência, ela coloca aqui para a gente de forma construtiva esses avanços e principalmente de forma participativa. É um compromisso do governo do Estado, essa articulação entre os outros entes, então a gente chama esse compromisso para a gente também em fazer com que as outras secretarias participem para que a gente dê efetividade através dessa política intersetorial. Presidente da comissão do Cumpra-se, o deputado Carlos Mink, elencou os principais encaminhamentos apontados durante a audiência e destacou o anúncio das 2 novas unidades de delegacias de crimes raciais e delitos de intolerância na Baixada Fluminense. O parlamentar acredita que o Estado do Rio tem sido pioneiro quando o assunto é a formulação das políticas públicas voltadas para atender a população LGBT, mas que é preciso avançar ainda mais para que essa comunidade tenha os seus direitos assegurados pelo Estado. Foram apresentadas pesquisas de alto nível acadêmico que serão usadas para formular novas políticas públicas. A gente fica sempre no cumpra-se dessas leis e hoje tivemos uma excelente notícia. A Secretaria de Polícia Civil começou a cumprir a lei de internalização da DECRAD, ou seja, pegar a Delegacia de Combate aos Crimes contra a intolerância religiosa, o racismo, a LGBTfobia, que hoje só existem na capital, e agora foram anunciados núcleos da DECRAD em Nova Iguaçu, em Caxias. É o cumpra-se da lei. No mês passado, a Junta Comercial do Rio de Janeiro registrou a abertura de mais de 7 mil novos negócios no estado. Foi o melhor abril em 215 anos de história da Jusserja. Mas o que será que contribuiu para esse aumento? Eu vou chamar o repórter Paulo Vitor Viviani, que tem mais informações ao vivo. Bom dia, Paulo Vitor. Bom dia, Vicente. Bom dia a todos que acompanham a TV Alerj. Foi um aumento de 29% em relação ao mesmo período do ano passado, com destaques para a cidade do Rio, Niterói, São Gonçalo, Nova Iguaçu e Duque de Caxias. Eu vou conversar esta manhã com o Sérgio Romai, que é presidente da Junta Comercial do Rio de Janeiro. O que o senhor atribui esse aumento? O processo burocrático está mais fácil de ser resolvido? Bom dia. Bom dia a quem nos assiste na TV Alerj. Veja bem, são 2 fatores importantes. O primeiro é um fator interno, que eu atribuo à desburocratização, simplificação de processos, agilização nesses processos. E o segundo é um externo. Um dos fatores importantes é que nós estamos sentindo que a segurança pública do Estado do Rio de Janeiro está agindo. E com isso, mais investimentos estão sendo trazidos para o Rio de Janeiro, mais empresários vêm aqui instalar suas empresas, abrir filiais de empresas de outros estados. Então são esses 2 fatores, esse conjugado é que faz com que cada vez mais a gente venha abrindo empresas no estado do Rio de Janeiro. Esse processo se tornou mais ágil. Quanto tempo médio uma pessoa consegue registrar uma empresa? Olha, dependendo da parte dela, ela faz em 5 minutos. Dependendo da nossa parte, em 40 minutos. Por que em 40 minutos? Porque nós hoje somos um integrador estadual. Então, na medida que você libera, que a junta libera, se for num risco leve, o risco 1, que é o risco de empresas que não compromete
nenhuma situação difícil, como o meio ambiente, como aspectos, vamos dizer, de higiene e outras coisas mais. Então, já sai com todos os certificados da Suvisa, que é a Superintendência de Vigilância Sanitária, já sai com a Receita Federal, com o CNPJ, já sai com a Secretaria de Fazenda, com a inscrição estadual, já sai com o meio ambiente liberando também, Corpo de Bombeiros liberando. Então, isso tudo está dentro desse pacote de integração que a junta comercial faz. Foram mais de 7 mil empresas nesses 4 primeiros meses do ano. Quais foram os principais segmentos? 7.035 só em abril. Nos 4 primeiros meses foram 24.300. E quais são os principais segmentos? O primeiro deles é empresas de consultoria. O segundo é consultórios médicos. E o terceiro é a parte de comércio varejista, de vestuário e acessórios. Que outro tipo de serviço a junta comercial ela proporciona para o empresário? Olha, a junta vem desenvolvendo tecnologicamente uma série de serviços. Nós podemos citar a proteção de CPF, que é uma segurança, uma proteção para o investidor. Ninguém pode fazer nenhuma falsificação, nenhuma alteração com os dados dele se ele não permitir, porque fica bloqueado lá, só ele que desbloqueia. Segundo é o monitoramento empresarial, onde qualquer mudança que é feito num arquivamento de uma ata, numa troca de sócio, isso tudo, aquele que é o contador da empresa, ou o advogado, ou o titular, o empresário, vai tomar conhecimento se tiver registrado na junta. A terceira é o BioValid, que você faz hoje através do reconhecimento facial. Isso você faz no mundo inteiro. A gente abre empresa hoje de qualquer parte do mundo, desde que seja através do BioValid, entende? Então, são essas coisas que a gente vem desenvolvendo cada vez mais, crescendo. O AR, por exemplo, a junta hoje é uma autoridade de registro, certificado digital. Então, nós também estamos fazendo isso. Quer dizer, são todos esses novos investimentos que a gente vem fazendo durante esses 3 anos e meio. E qual a expectativa para esses próximos meses de 2024 ainda? Olha, a gente está trabalhando para manter pelo menos a média, que é de 72 mil novas empresas por ano. Assim foi em 21, 22 e 23. E nós temos certeza que esse ano a gente deve atingir ou até ultrapassar. Estamos trabalhando para isso. Cada vez mais melhorando métodos internos, desburocratizando, simplificando o processo, modernizando a máquina pública. É isso que o governador sempre pede a nós, para que a gente faça isso, modernizar a máquina pública, através de investimento, desenvolvimento de novas tecnologias. Isso nós temos feito. Muito obrigado pela participação, seu Sérgio. Esse desenvolvimento, essa modernização também é para fomentar a economia do nosso estado, né? Voltamos com você no estúdio, Vicente. Muito boa notícia, né, PV? Principalmente essas medidas que estão sendo tomadas. Rio de Janeiro que sofreu muito com a pandemia, com muita falência de negócio e agora está dando essa notícia boa para a gente. Muito obrigado, PV. Bom dia para você. Vamos ao nosso giro de notícias de hoje. A Marinha vem prestando apoio à população em situação de risco no Rio Grande do Sul em conjunto com as autoridades locais. Mais de 1.700 pessoas já foram resgatadas pelos militares. Houve auxílio a pessoas que estavam isoladas na Ilha dos Marinheiros, em Rio Grande, incluindo uma idosa. Entre as ações realizadas estão operações de busca e resgate nas áreas alagadas, com emprego de 11 aeronaves, 9 navios, cerca de 50 embarcações e aproximadamente 70 viaturas. A Secretaria Estadual do Ambiente e Sustentabilidade e o Instituto Estadual do Ambiente vêm intensificando as ações de combate a crimes ambientais em áreas de Mata Atlântica e utilizando a tecnologia em favor da preservação. O programa Olho no Verde realiza o monitoramento da cobertura florestal e a identificação de áreas que sofreram desmatamento na Mata Atlântica, importante bioma rico em espécies endêmicas. O equipamento é capaz de visualizar supressão de vegetação a partir de 200 metros quadrados.
Os técnicos da Secretaria Estadual do Ambiente conseguem identificar primeiramente a distância via satélite e depois, com a utilização de drones, as irregularidades. Neste terreno, por exemplo, em Guapimirim, a fiscalização identificou a ocupação irregular do terreno, desmatamento ilegal, intervenção no curso do rio e suas áreas de preservação permanente, além de movimentação perigosa do solo na área de proteção ambiental da bacia do rio Macacu. As obras foram imediatamente embargadas e, além do pagamento de multa, o proprietário da área será obrigado a recuperar todo o local, fazendo com que a vegetação retorne ao estágio de origem. Denúncias de crimes ambientais em todo o estado do Rio de Janeiro podem ser feitas ao Linha Verde pelos telefones 0300 253 1177, ligações do interior com custo de ligação local, ou 2253 1177 para ligações da capital. Já pensou em fazer hidroginástica, musculação, pilates, zumba ou natação, tudo de graça? Para quem mora em Ricardo de Albuquerque, na zona norte do Rio, e tem mais de 7 anos de idade, 500 vagas estão disponíveis no Parque Radical de Deodoro. As aulas acontecem de terça a sexta-feira, com orientação de profissionais do esporte. As inscrições são feitas pela Secretaria do Parque, de terça a sexta, das 8 da manhã às 5 da tarde. O Parque Radical de Deodoro fica na Estrada Marechal Alencastro, 1357. O Museu do Samba foi declarado Patrimônio Histórico e Cultural Imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Localizado na Rua Visconde de Niterói, no acesso ao Morro da Mangueira, na zona norte do Rio, o Museu do Samba foi fundado em 2001 e possui o maior acervo do gênero no Brasil, com mais de 45 mil itens. Veja agora os projetos que serão discutidos no plenário com transmissão ao vivo pela TV Alerj a partir das 15h. No primeiro dia de discussão, uma mensagem do Poder Executivo com a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2025. Em segunda discussão, proposta do deputado Átila Nunes, que complementa e aperfeiçoa o programa de apoio, acompanhamento e tratamento às crianças e adolescentes que apresentem hipertensão arterial precoce na rede pública de saúde. Em segunda discussão, projeto do deputado Luiz Paulo, que autoriza o Rio Previdência a realizar estudos que viabilizem a realização de concessão de operações de crédito consignado aos seus segurados. Ainda na pauta, a proposta dos deputados Júlio Rocha e Marina do MST, que altera a legislação para permitir que autistas possam ingressar em teatros, cinemas, bares e restaurantes com alimentos para consumo próprio, bem como utensílios e objetos de uso pessoal. Em segunda discussão, proposta da deputada Élica Takimoto, que determina a divulgação do direito à cirurgia plástica reparadora em mulheres vítimas de violência. E em primeira discussão, projeto do deputado Rosenberg Reis, que garante aos pais e responsáveis de pessoas com deficiência o direito a agendarem férias no mesmo período das escolares. E antes de encerrar, vamos dar uma olhada no tempo em algumas cidades do estado. Aqui na tela, Campos dos Goitacazes, com 24 graus nesse momento, céu limpo. Macaé também com sol, 24 graus, céu limpo. Três Rios, sol também, 25 graus nesse momento. E Sapucaia, com sol, 24 graus, céu limpo. Vamos ver agora imagens lá do centro do Rio de Janeiro, lá fora, imagens do Beterraba, vemos aí a Baía de Guanabara, mais abaixo o aeroporto Santos Dumont, né? E que está operando normalmente. O dia amanheceu nublado, há previsão de chuva no fim dessa manhã, tarde e noite. Faz nesse momento 24 graus. A máxima prevista para hoje é de 26 graus. Obrigado, Beterraba, pelas imagens ao vivo. O Bom Dia Alerj termina aqui. Se você quiser enviar sugestões ou vídeos aí da sua cidade, é só acessar nosso e-mail tvalerj@alerj.rj.gov.br. Um ótimo dia para você e até amanhã!